E aí galera do YouTube, aqui estou gravando meu primeiro vídeo, ensinar para vocês o solo da música Som do Solinho, da Turma da Brigadeira. Vamos lá? Seguinte, o solo dela, as notas são Dó sustenido, Si maior, Lá maior, Fá sustenido. Fica mais ou menos assim. É mais devagarzinho. O solo do meio vai ficar assim. É bem devagarzinho pra vocês verem. Assim. As notas é o seguinte. As notas são Fá sustenido menor, Fá sustenido menor e Mi maior. Vai ficar mais ou menos assim. Vou fazer aqui pra vocês verem como é que vai ficar. Com o solo do meio, fazendo o solo do meio. Assim. Vai, ó. Bom galera, obrigado. Esse é meu primeiro vídeo. Peço que vocês se inscrevam no canal. Vamos estar fazendo tutorial de mais músicas. Valeu e até o próximo vídeo.